Ai. Meu Deus! Meu Deus, ele... Meu Deus, Nantes, você matou o sargento. O sargento tá vivo. Nantes, parabéns! Você é o primeiro clipe do 38 da Zoeira Parte 4, viu? Meus parabéns. O que aconteceu aqui? Dá um salve aí, Nantes. Eu acabei de... Como é que é o nome do senhor? Betaca, cara no muro. Ele já foi legal aí, mas já conseguiu empreender fuga. Dessa vez a casa caiu. Agora ninguém me conhece, todo mundo tá... Calma, Nantes, calma. Pegando assunto que você sabe. Você que ainda é um homem, né? Você é um papo homem, não é? Calma, Nantes, calma. Eu tô chorando. Eu não tô vendo, não, que você é muito... Desloque aí com sem o giroflex e o... E a sirene, senão o cara ouve a 2 km por hora aí. A 2 km por hora? Isso é burro. Não, é... é que eu achei... Meu Deus, matou o cara, Nantes! Nantes, você matou o cara! Dá minha volta, dá minha você volta. Você matou um cara que apontou um Corolla, viado. Dá minha volta. Pô, pelo menos deixa eu dar um tatuazinho nele, amigável. Dá um tatuazinho nele, tá? Ô, oh, maravilha. Muito bom, Fabrício! Ai, caralho, os caras aqui! Os caras aqui! Olha os caras do Passat, porra! Para de ser salva, filho! Para de ser salva! É isso aí, velho! Tomar no seu cu, porra, se fuder. Eu vou fazer isso, puta que pariu. Limbou, cupom, limbou. Traz os bombeiros aí da Amador Bueno. Ai, meu Deus. Não, meu Deus do céu, Madruga. Meu Deus do céu, a gente vai ser preso, Madruga. Eu não vi. Aí, ele. Vai. Ô, oh. Como diria Marconi, todo sonoro e luminoso ligado, foda-se. Bota! Oi? O cara morreu. Rota! Rota! Grava isso aí, Nantes. O Baep de corregedoria. Hã? Opa! Opa, tá bom, querido? Bom, ótimo. É. Eu sou da rota aí, tá? Hã? É o sargento Didi, eu tô voltando aí. Só um minutinho. Mas ele tá com o colete do Baep, o braçal do Baep e a banda da corregedoria. E o sapato de Vicky. Você viu a nova unidade da Correge? Eu vi a Correge Baep. Correge Baep. Não, o legal é que eu ia chegar aqui, vamos tirar um racha, eu só vi a boina azul pra esquece. Eu também. De novo, Nantes! Que isso, Nantes? Ah, velho. Oh, muito obrigado por dessa vez você colaborar com o 38 da Zero. De novo, no mesmo lugar, velho. Tem como de descer o corpo do indivíduo aí, não, cupom? Vai dar um jeito de descer aqui. Tem, joga o corpo dele lá de cima do prédio. Você falou isso na rede? Óbvio que não, porra. Nossa, mano, é que bem na hora que você terminou de falar, deu o corte do rádio. Cortes milionários. Ah, pode levantar. Levanta e corre. É o Cid. Eu morri! Eu morri! Que? Como? Eu morri! E ninguém vai ver meu corpo? Gente, meu corpo aqui, meu Deus! Meu Deus! E ninguém tá vendo meu corpo, meu Deus! Cara, ah, mano, vai tomar no cu, velho. Olha esse servidor, cara. Eu morri! Por nada! Mano, eu saí da viatura, eu fui teleportado pra debaixo dela e morri instantaneamente. Que isso, cara? Caralho, velho, que porra é essa? Já não basta eu ser obrigado a jogar com 20 de FPS quase que a partir o jogo inteiro. Eu ainda morro por nada e ninguém vai ver meu corpo. Ah, não, cara, é brincadeira isso aí, velho. Na hora, é brincadeira. Vai, Tático, vê meu corpo, por favor, Tático. Tático, vê meu corpo, Tático. O Tático não viu meu corpo. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, o que eu tô vendo, meu pai? Ah, cara, é pegadinha isso, velho. Na moral. Ninguém viu meu corpo.
alguém pra ver meu corpo? Nant? Meu Deus, o Nant passou reto, ele não viu meu corpo. O Nant não viu meu corpo. Ronda escolar, pelo amor de Deus, viu meu corpo? Ronda escolar, pelo amor de Deus, meu corpo! Cara, se eu estivesse jogando pique-esconde, os caras iam me encontrar em um segundo, velho. Polícia, pelo amor de Deus, você tá a pé, cara. Você tá a pé, não é possível que você não vai me ver. Não, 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 não. Ah, cara, isso é brincadeira. Vambora, estão solicitando apoio. É, só que a gente tá sem o... Calma, foda-se. Se você quiser sua viatura, deixa eu mandar com ela. Foda-se, tá? Toma, não. É, esse moleque é chatão, cara. Fica querendo atenção. Meu pau na sua mão. Meu tio. Meu pau já deixou pra mim. Caralho, cara. Seu otário, seu merda. Olha, olha o nível qual a gente caiu, velho. Não. É Zeredo. Madruga, tu não pode falar muito disso não, porque tu lembra lá no próprio Curitiba, quando o Slade falou duvido nós dois? É verdade. Seu ouvido. Eu posso ser ouvido. Eu posso me ser demitido. Alguém vai ter que assumir um intérprete, hein, pra falar com os caras, hein. Eita. Eu assumo. Cara, é mal que não sabe que é intérprete, aí é foda. Ah, assim, eu não sou muito fluente no inglês, sabe? Ah! Ai, demônio! Ô, mano! Cabeça! Sabe o que nego fala? Que praça é a desgraça, Deus me livre! Que pariu! Meu Deus, cara! Caralho, o cara meteu um intérprete e o maluco fala, é porque eu não manjo dos inglês! Porra! Seu demônio! Mano, alguém rebaixa esse moleque, essa soldado. Aluno, pelo amor soldado, de Deus. Soldado, você tá rebaixado a civil, seu demônio. Conscrita. Meu Deus. Caralho. Chega a ser escroto, mano, ver um bagulho desse. Tu sabe por que ele trapte? Não manjo muito inglês. É só vai ficar comigo, mano. Eu só vai ficar apaixonado, pode saber, mano. Pode saber que você vai ficar mais... Não manjo do inglês, não. Não manjo do inglês, não. Ah, querido. Nossa, esse cara que é do nada, o porteiro começou a invocar. Ai, meu Deus. O cara virou Tasmania, mano. Qual é o contexto da missão? Caralho, qual que é? Caralho, o cara tá aqui há meia hora, o maluco já falou é 10 vezes. Que meia hora, missão, o cara tá perguntando. Caralho, meu irmão. Ai, não, valeu, boa noite pra vocês. Caralho. Portilho, eu estava almoçando, Portilho. Seu monstro, sua alteração. O cara já falou há meia hora aí, meu irmão. Eu porra, não estava aqui presente, eu não estava presente. O problema é seu, filha da puta. Não, cara, calma aí. O HU, qual que é a outra missão que usa HU, Azeredo? Caralho, Azeredo. Não, calma aí. A ideia é a seguinte, a gente vai invadir a porra do Vietnã e comer o cu de quem morreu com a espada limpa, é isso. Que monstro, meu irmão. Dá não, cara. Dá não, mano. Que é isso, cara? Caralho. Cara. Minha barriga tá doendo, filho da puta. A minha também. Mano, que porra é essa, velho? Caralho, o cara é um monstro, mano. Meu Deus do céu. Mano, eu fui no banheiro com os filhos, né? Que ele acabou. Meu pulmão. Jesus Cristo, cara. Eu não aguentei. Eu tô morrendo.
Caralho. Nossa, mas esse Brioso tá correndo. Meu Pereira! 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 Um salve pro 38 da Zoeira Parte 4! Parabéns! Para falar, cadê o clipe? Caralho, Nantes correndo pra puta que pariu. Ué, vocês estão me seguindo? Ué, vocês vão conversar na praça? Algum problema? Ah, tá. Oxi. Vocês acharam que eu tava fugindo? Saiu todo mundo correndo? Ah, o cara tá fugindo da cadeia, porra? Ah, não. Acho que ele remete pro Sainz. Nantes? Nantes, não. Não, Nantes. O Ginho se demitiu. Por quê? Ele acabou de colocar um pedido no 15 de demissão. E legal que ele tá à frente do tempo, ele colocou até dia 30, sendo que ainda é dia 29. Bom. Bate de frente com o Nantão, caralho. Costa aí. Desce o vidro aí. Isso se viu aqui. Isso se viu? Conta o que é aí. Identifica, Tenente Coronel Andrade. Tenente Coronel Jacinto. E aí, guerreiro? E? O senhor era policial civil, mano? De vaca. Já cinco, cara. O quê? Qual que é real? Abaixa o vidro aí. De vaca, porra. De vaca no veículo. Bora, mãe. Tá escutando, bora. Encosta teu carro lá. Vai. Que porra é essa? Bora, garoto. Perseguição, correto? Ah, que porra. O que vocês estão fazendo aqui dentro? Quem que chamou vocês pra vir pra cá? Não pode ter aqui não. Se retira do local agora. Não, ninguém chamou vocês. Vocês vieram por conta própria. Vai embora, vai. Vai embora. Eu tenho autorização pra tirar em vocês. Ou vocês saem até o contato até 10 ou vocês vão ser abatidos. Vai. Vai embora, vai. 4, 5, 6, 7. Se chegar no 10 eles vão sair, pode abrir fogo. Correto, comando. 8, 8 e meio. 9, 9 e meio. Pode abrir fogo. Meu pai amado, eu aqui. Relaxa, toma só uma coronhada pra ficar garoto. Ai, ai, vida de patamo. Coisa linda, não me deixaram nem trocar a porra do meu fardamento. Vou ter que fazer, ter que sair com a porra da viatura convencional fardado de recon. Puta que pariu. Pode pegar esse beijão. Ah, relaxa. Tuturu, mais um. Ai, ai, alguém pelo visto não sabe como é que funciona no Rio de Janeiro. Mal sabem que é assim mesmo. Sabe o que é engraçado? O legal é que ninguém viu, né, cara? Não, sabe o que é mais engraçado? Os caras falam, é feião pra quem tá com lente. Ah, e você pensando morto também é bonitão, pô. Ai, cara. Porra, meu namorado me mandou mensagem pra caralho e eu não respondi, viado. Tá fudido. É, mano. Pelo menos eu defendi meu batalhão, meu namoro. É isso, porra! Brasil, caralho! É isso! Namorada que se foda! O bagulho é o batalhão, porra! Rodrigo de Madrid, vocês vão ficar aí? Fala que tu clicou isso, pelo amor de Deus. Sim, por quê?